A representação dos androides em filmes e séries de televisão tem sido uma constante ao longo da história do entretenimento, proporcionando narrativas complexas e reflexões sobre a relação entre humanos e máquinas. Através dessas representações, exploramos temas como a inteligência artificial, a ética, a identidade e a moralidade. Muitas vezes, os androides são retratados como personagens em busca de sua própria humanidade. Eles são mostrados questionando sua existência, desejando experimentar emoções e compreender sua própria consciência. Essas narrativas levantam questões filosóficas profundas sobre a natureza da humanidade e o que significa ser humano. Em contraste, também vemos representações de androides como máquinas frias e calculistas, projetadas para realizar tarefas específicas sem emoção ou livre-arbítrio. Esses androides são frequentemente utilizados como reflexões sobre a nossa própria relação com a tecnologia e o perigo de nos tornarmos excessivamente dependentes ou controlados por ela. Além disso, a representação dos androides também aborda questões éticas e morais. Em muitas narrativas, eles são explorados como objetos de propriedade, levantando questões sobre direitos e dignidade. Também há debate sobre a responsabilidade humana no desenvolvimento e na criação dessas máquinas, bem como sobre o uso adequado e responsável da tecnologia. Os filmes e séries de televisão nos desafiam a pensar criticamente sobre as implicações da tecnologia de androides em nossa sociedade. Eles nos lembram de que, embora a tecnologia possa avançar rapidamente, devemos considerar as consequências éticas e sociais de nossas ações. Essas representações também nos incentivam a refletir sobre nossa própria humanidade e a forma como nos relacionamos com as máquinas. No entanto, é importante ressaltar que a representação dos androides em filmes e séries de televisão é uma construção ficcional e muitas vezes simplificada. A realidade da inteligência artificial e dos androides está longe do que é retratado na tela. E é necessário um entendimento mais aprofundado da tecnologia e de suas implicações para uma discussão mais completa. Em conclusão, a representação dos androides em filmes e séries de televisão desempenha um papel importante na exploração de temas como a inteligência artificial, a ética e a identidade. Essas narrativas nos convidam a refletir sobre a nossa relação com a tecnologia, bem como sobre as implicações éticas e sociais de sua criação e uso. Embora as representações sejam fictícias, elas nos desafiam a considerar as questões mais amplas e a pensar criticamente sobre o futuro das máquinas e da humanidade.